vai ter. E aí, galera, daqui a pouquinho, 5 horas, tem Jack na Sport Mania Web Rádio. Recepção aos jogadores. Bora que a Série D vai começar. E o que a gente quer é o acesso. Toda boa sorte aí ao grupo do Joinville. Daqui a pouquinho a gente se encontra ao vivo no site da Sport Mania, no Facebook e nos aplicativos. Da Sport Mania pra galera do Android, galera do iOS, Rádios Net. Oh, Rádio Garden, tá ali, técnico Fabinho Santos. Aê, DGzito! Aê!